O Vaqueiro Bom de Forró está chegando em Moraújo. Cola com nós, que nós tem as manhas, nós tem as manhas. É isso mesmo, minha gente. Júnior Viana. Eu e Deus. Júnior Viana é atração confirmada na Festa de Emancipação Política de Moraújo. 68 anos de história. É aqui que eu sou feliz, nesse pedacinho de chão. Prepare o coração e o chapéu, porque essa festa vai ser daquelas de não deixar ninguém parado. Sinta-se convidado para essa lapada de forró e venha celebrar com a gente. Moraújo, 68 anos de amor, cultura e tradição. Moraújo, um novo tempo.